Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Oremos pela pátria que habitamos, pela Santa Mãe Igreja, pelo Santo Padre Papa. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai-nos santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre e Papa, sobre o nosso Bispo, sobre o nosso Padre e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em divindade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade plena. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este Estado, a paróquia que habitamos e a paróquia de nós em particular, e a todas as pessoas por que somos obrigados a orar, ou se recomendar as nossas orações. Tende misericórdia das nossas fiéis que padecem no purgatório. Dai-nos, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós. Tenhamos a intercessão de todos eles,
junto a Deus nosso Pai. Mas que Jesus seja Ele a nos pastorear. Que Ele nos ajude e que Ele nos fortaleça em todos os nossos desafios, como fortaleceu Davi. Deus que é Pai, mesmo diante de um homem pecador, restabeleceu sua convivência, pediu perdão, o Senhor não negou a ele a reconciliação do perdão. E seja assim conosco. Nós estamos reconciliados com o Pai, queremos nos reconciliar com os irmãos, conosco mesmo, para ter sempre a convivência com o Senhor Jesus. Convidemos, ficai conosco, Senhor Jesus.